A hipótese que é certa é que a Terra, na verdade, é uma bola de gelo. Ah. E a gente fica só aqui em cima. E aí tem um sol girando aqui em cima que derrete só esse pedacinho de gelo. Você nunca viu essa? Essa eu nunca vi, não. É que a terra plana tem a borda de gelo. Ah. Então, alguém fez o desenho, pegou a terra plana com a borda de gelo. Colocou uma bolona de gelo. E aí esticou a bola de gelo e fez um... E aí, a terra é redonda, mas o nosso mapa é plano. Né? Porque o sol fica só aqui em cima. E aí como derrete só o cucuruto do gelo aqui, ó, o resto é tudo gelo, entendeu?